Fala, galera! Seguimos aqui nessa noite top em São Paulo e Fire Up aprontando de novo aqui na Spice Club. Festa fantasia, muita gente top passando por aqui, como esse casal que também está causando. Para quem ainda não conhece, esse aqui é o casal Musk. Casal, primeiramente é uma honra receber vocês e sejam bem-vindos à JN Televisão. Uma honra é nossa. Tamo junto. Obrigada, é uma honra estar aqui também. Obrigada. Como é que tá sendo para vocês participar de mais uma festa do Gu? Ah, o Gu é excelente, né? Um excelente anfitrião, ele é muito simpático. E as festas dele são sempre badaladas, né? Então, não tem como faltar. Essas festinhas do Gu sempre prometem alguma coisa, né? Promete. O Gu já é da família já. Então, toda festa que tem, a gente tá aqui junto. Tomou parceria, o que a gente pode ajudar, a gente ajuda e sempre estão aqui, curtindo. E vocês também estão como patrocinadores da festa, né? Sim. A gente está com um patrocinador conjunto com a BUP, tá? A gente tem os afiliados BUP e a loja de roupa BUP. O que que é, para a galera que não conhece, o que que é a BUP? A BUP é uma rede de conteúdo, tá? É uma plataforma de venda de conteúdo. Mais 18 ou não, tá? Mais 18 praticamente. E que a gente tá lá, tá? Quem quiser comprar nosso conteúdo tá no BUP. E quem quiser entrar pra BUP, pô, tá de portas abertas. O caminho tá ali. É uma das menores taxas do mercado. Aí, isso é interessante. E, cara, e tem as roupas que são sensacionais, tá? A roupa da BUP é... Eu só uso roupa da BUP, adoro, só uso a roupa da BUP. E é isso aí. Pra galera que tava querendo entrar no meio mais 18, já tem um caminho aberto, né? Tem, a BUP é excelente. E se tiver, quiser dica, alguma coisa, pode chamar a gente lá no Instagram, que a gente dá dica, a gente manda o link, tudo certinho. O casal. Quero saber, agora eu vou pedir a opinião do casal. Tem uma galera aí, somente aqui nas festas do Gu, que tá querendo aprontar comigo. Galera tá querendo que eu entre pra esse meio mais 18. Papo reto. Vocês acham mesmo que eu devo entrar? Vocês acham que eu ia me dar bem nesse rolê aí? Com certeza, vem e faz o BUP. Vem com o BUP já. Já entra com o BUP. Vem e já entra com o BUP. Ó, eu de verdade eu tô me sentindo o Neymar aqui, cara. Essa briga pelo meu passe aqui, tá bom. Pra outro, não, tá. O pessoal da mansão em Melos já falou, não, eu que vou te gravar primeiro, que não sei o quê. Aí as meninas falam, não, primeiro ele vai gravar é comigo. Eu falo, gente, calma, vamos lá que... Oh, pode gravar com quem você quiser, mas posta no BUP. O importante é postar no BUP. Posta no BUP. Pode ter outras plataformas, mas usa o BUP. Você vai ver que é superior. É superior. A gente já usou outras plataformas, tá? Hoje, a gente ainda tem outras plataformas, mas hoje é assim, 90% do nosso conteúdo é BUP, né? Que sensacional. Na maioria tá tudo lá. Mas no BUP mesmo. O maior público também é lá e tudo. É sensacional de verdade, casal. Uma honra poder estar conhecendo vocês. Poder mostrar vocês pro mundo, poder mostrar a BUP, que talvez alguns criadores de conteúdo ainda não conheciam, vão começar a entrar para poder conhecer, chamar vocês na DM para entender melhor. Para finalizar, como é que faz para poder acompanhar o trabalho de vocês? Instagram, Casal Muscles. Tem Twitter também, mas o Twitter caiu hoje, né? Twitter caiu mesmo? Caiu? Caiu hoje. Então, se voltar ao Twitter, Casal Muscles no Twitter. No Twitter é... O quê? Casal Muscles em todas as redes. Tem plataformas. Elon Musk, eu sei que você não vai deixar isso barato, Elon Musk. Eu acredito em você, Elon. Eu acredito em você, porque você vai levar nós para Marte. Vai levar o casal Musk lá para Marte também, para poder abrir a BUP lá. Exatamente. Para ter a BUP. Rapaz, já imaginou um conteúdo com o Sari lá? Que sensacional, cara. BUP de marciano ia ser, cara, a gente ia estourar. Ia ter afiliado a doidado.
Maravilhoso, casal. Casal, mais uma vez, parabéns pelo trabalho. Que Deus abençoe grandemente vocês. E o que precisar, a JN Television está aqui sempre de portas abertas, viu? Muito obrigado, muito agradecido, viu? Tamo junto. Obrigada pela oportunidade. Obrigada. Tamo junto. Galera, sigam o Casal Musco aí e daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!